Salve, salve rapaziada, começando mais um vídeo monstro aqui no canal. Daquele jeito. E estamos aqui na Espartanas de novo aqui. Filmar o terceiro vídeo do Palhozão. Tá pronto daquele modelo. Já tem, na verdade tá pronto, já tem mais de mês. E eu não filmei, né, porque tinha dado uma parada aí por causa de uns problemas. Mas é normal. E estamos aí no churrascão aí. Golzão do Ender tá tocando, o Palhozão tá do outro lado. E um carro é vento, senão vou ser atropelado. Mas é normal. Daqui a pouco eu vou mostrar pra você como é que ficou o forro de porta. Fez o tampão do palio. Tá daquele modelão. Hein? E não se esqueça, hein? Deixa o like, se inscreve no canal, compartilhe com os amigos e é nóis, bora pro vídeo. Sorta like Malcolm at the Autobahn. They coming for me, my time is money, no auto mall. See bar for bar, I keep it pushing, no R&R. No foreign bras and no promotion for foreign cars. The game is ours, let's keep it funky, who said he was? Like Staten Island. Aí ó, o churrasco aqui tá daquele modelo, ó. Esse churrasco aqui é mano. Sou o que, Lucas? Olha que gravação de picanha, você não gravação. É lógico que nós é humilde, né? Não pode mostrar essas coisas. Gravação de picanha, como filé com Não pode. churrasco que é de primeira, ó. Tá banguela, né? Tá banguela. Modão tocando daquele modelo. Ô, tem volume, não? Xerecá. Tá pedindo xerecá já, tá dando. É um rolacar. Ué, sempre de freio. Pode falar isso não. Aumentando o grave aí, né? Sabe, amor, felicidade para nós ainda existe. Estando longe de você, eu vivo triste a sofrer. Nessa doença, só você é o remédio. Pra minha cura, basta só você contar. Doente. Não brinque com a paixão, amigo. Tome cuidado, explode o mundo. Coração tá machucado. Não brinque com a paixão, amigo. Ela maltrata. Peguei essa doença quase. Esse Frequência acústica. estou sem dinheiro. Ô, Tivandils! Não, moço, mais pra frente. Mais pra frente. Ó. Um pouco pega mesmo. Papo descer mais. Desce mais, Wendel. Ó, ué. Mais, moço. Foi virado assim, ó. 3 dias depois. Vou desligar o meu também. Agora joga ele lá na frente pra lá, ó. Como é que vai ser? Pega aí, toma de conta aí, Vandils, toma de conta. Que o menino não entendeu a... Joga seu carro aqui assim, ó. Aqui assim pra... 2000 anos depois. Volta reto. Agora esterça. Agora você pode começar a estressar pra cá, vai. Joga tudo pra cá. Jogar. Vem um pouquinho na frente. Alguém paga umas aulas pra esse homem. Vem um pouquinho na frente. Joga pra cá. Agora você joga tudo pra cá. Aí, agora esterça. Não, peraí. Olha só a lixeira aí, ó. Pode ir, pode ir. Aí, ó. Não é possível. Deu conta o homem, Vandilson, deu conta. Desce ele de baixo, Vandilson.
Vanil, você pode entrar esse Ensinou o Vandilson agora. O que esses caras fazem pra fazer bagunça, moço? pegou de graça? Olha o outro. É carro de empresa. Vamos ter que minha carteira não é comprar. Ah! É claro que é. Ah! Arrasta pra cima, pai. do governo lá pra ganhar. Arrasta pra cima. Aí esqueci. A E o porta Cleiton no é bom ar. que tá gravando eu lá ensinando ele. É, não acho que eu vou colocar no vídeo. Se liga como é que vou mostrar direito agora. Cê é louco, só os detalhezão top. Embaixo. Quando você viu no vídeo anterior não tava de jeito. Em cima. Daquele jeito. Consolezinho. Abrir a porta daquele jeitão. DVDzão todo mundo já viu. Que polícia passar aqui, mano. Polícia não passa aqui não. Fala que nós tá só gravando um vídeo pro YouTube. Só aumentar abaixo. Interligado aquele modelo. Vamos o pendrive. Aí tem o tampão também, no acrílico, daquele jeito. Antes que interliga o som aqui, aí não dá pra mim falar. Isso aqui é arrebentando de novo, é música nova, hein? Tô no auxiliar, né? Grita mais. Timer ou Protect? Eis a questão. Deixa eu ver se é um controle aí. Aqui não tem não. O LED, o Luiz carregou os controles meu tudinho, velho. Ué. Ei, Luiz, devolve o controle do LED, Luiz. Bandilson tá bravo, você levou os controles do LED pra ligar os LED dos caras em Alto Paraíso, sei lá onde é que você tá. Você que vai mandar ou? Vamos, corta isso aí, velho. Você dando pros amigos, ficando pros aliados. Tu tá cachorro, tu tá cachorro, tu tá malvado. Você dando pros amigos, ficando pros aliados. Vamos ficar explodindo, major. É, mas hoje não tem jeito, agora com a diferentona. O meu bonde tá passando, novinha, presta atenção. Nós vai te patrocinar, mas tem que dar um xerecão. O meu bonde toma da mão no chão, empina pro Gil, vale desce de 4 com esse rabetão. Trio goiano! Vai jogando no chão, de 4 com esse rabetão. Vai jogando no chão e bota a palma da mão no chão. Empina pro Gil, vale desce. E bota a palma da mão no chão. Empina pro Gil, vale desce. Bota a palma da mão no chão. Empina pro Gil, vale desce. E bota a palma da mão no chão. Empina pro Gil, vale desce. E bota a palma da mão no chão. Empina pro Gil, R200 do rock. Lucas Araújo, Vou dar PT na buceta dessa safada. Vai ser sacada.